Oi pessoal, a gente tá com o Astra aqui do Daniel e da Tamires, tá? A gente tá testando ele tá com barulho feio na dianteira, tá? Desculpa a imagem, tô filmando com o celular, olha o barulho. Acho que tá dando pra ouvir, né? E ó, nem tô, é só uma pequena ondulação na rua, ele já tá fazendo toda essa barulheira, tá? Então a gente vai ver o que é, tá? Já vi que bieleta tá folgado, tá? Mas vai além, eu acho, que de bieleta, tá? Desculpa aí a filmagem, tá? Aqui eu tô sozinho aqui. Então a gente tá aproveitando fazer esse vídeo, já que ele tá com um barulho muito forte. Pra gente poder... Ó, é na dianteira, tá, esse barulho, tá? Acho que dá pra ouvir aí. Ó, quer ver? A gente vai analisar, vamos pôr no elevador agora, vamos ver o que está acontecendo com esse carro. É um barulho muito forte na suspensão dianteira, tá? Não precisa nem estar passando em buraco muito forte, não. Pequena ondulação já na pista, já está fazendo. Tá? Então a gente vai analisar, já a gente volta a filmar. Vamos ouvindo o barulho aí, tá? Ó. Bem forte mesmo. Então, pessoal, voltando com o Astra do Daniel e da Tamires, tá? Tá aqui no elevador. A gente já tirou as bieletas, tá? Elas estão aqui. E como vocês podem ver, já estão com folga estourada, né? Folgado já, batendo bastante. E aqui a parte do amortecedor, os dois lados, o coxinho superior lá, aquele coxinho superior, tá? Ó a folga, ó. E ele tá todo apertado lá em cima, não é que ele tá solto não, tá? Inclusive eu vou até descer, que o próximo passo é soltar lá de cima. Aqui, como vocês podem ver, está apertado, tá? Não está solto não. Mas olha a folga, olha. E isso, com o peso do carro, fica mais acentuado, tá? Com a carga, o peso do carro fica mais acentuado. Está batendo bastante ali, tá? A gente vai ver o amortecedor, tá? Na bancada, depois que desmontar, vamos ver se tem folga na haste, se está com uma ação boa. Aparentemente sim, mas vamos testar, tá? De qualquer forma, a gente passou o orçamento total para o cliente. Se caso tiver que trocar, ele pode trocar, mas vamos ver antes, tá bom? A gente já volta a filmar. Só voltando aqui com o Astra, ó, o amortecedor, aqui ó, ele já está, a ação dele está bem comprometida, ele volta até bem, tá? Mas a ação dele já está um pouco comprometida, aqui eu consigo voltar aqui com muita facilidade, ó. E a gente sabe que não é assim. Aí aqui, ó, esse é o coxinho superior, ó, estourado, tem até um pedaço aqui, tá? Quebrado. Batente da haste também estourada. E esse aqui é o calço inferior da mola, tá? Ele vai aqui, tá? Vai aqui, também tá rasgado, tá? Então nós já pedimos as peças, tá? Já estão vindo, assim que tiver aqui a gente já volta a filmar. Até já. Só voltando com o Astra do Daniel e da Tamires, a gente já trocou os amortecedores, aqui ó. Aqui nós trocamos o que? Amortecedor, o kit completo, tá? Batente, coifa, coxinho, a bieleta, que é essa peça aqui, tá? E o terminal de direção. O braço axial a gente olhou, ele tá bom, então não foi necessário trocar, tá? Então a gente trocou, agora a gente vai montar a roda e vamos sair para teste, tá? Eu vou ver se eu consigo levar o celular para me filmar o teste pós-reparo, para vocês verem o barulho que não parou. Então já a gente volta a filmar. Porque aqui, ó, deixa eu até mostrar para vocês. Ó, essa borracha inferior. Mas o problema na verdade estava aqui, ó.
Ó, ele tá todo trincado e caiu um pedaço. Vai aqui, ó. Então isso faz com que ele ficasse ali batendo, né? Fora a ação do amortecedor também, que tá um pouco comprometida, tá? Mas a gente vai testar e a gente já volta a filmar. Até já. Então, a gente está testando o carro aqui da Tamires, do Daniel e da Tamires, tá? A gente trocou amortecedor, kit, terminal de direção e bieleta, tá? E parou o barulho, como vocês podem ver, tá? O carro bem... Agora ele tá mais firme, né? O carro tá mais íntegro, mais na mão, né? E ela ficou conhecendo a gente através da AutoZone, que ela veio primeiro com um problema com a luz de injeção acesa. E na Automec, autorizada GM, disseram para ela que era a sonda lambda. E ela comprou a sonda na AutoZone e indicaram a gente para trocar. E chegando lá no sábado, a gente fez um diagnóstico e constatou que não era a sonda. Ligamos o scanner, deu o código de sonda e fomos fazer a leitura da sonda pré e pós-catalisador. E o sinal era igual. A senoide, né, a leitura das duas sondas eram iguais, e não pode ser igual. A primeira sonda, que é a pré-catalisador, o sinal ele tem uma variação grande e constante. Já a pós-catalisador, a segunda sonda, é um sinal quase zero, porque ele a sonda já corrigiu, o próprio catalisador já corrigiu. Então, na verdade, a Automec errou no diagnóstico, tá? Não era a sonda, sim catalisador. Nós trocamos, a luz de injeção apagou, a gente resetou todos os parâmetros de sonda que esse carro dá para fazer, o mapeamento da sonda e toda a parte de injeção. Nós fizemos um reset e agora ele está perfeito, essa parte. Só que infelizmente a gente não filmou. Além do teste com o scanner, nós fizemos também um teste com o manômetro, tirando a sonda número 1 e vendo que a hora que você dava 2.000, 2.500 RPM, o ponteiro do manômetro ia no vermelho. E não pode, né? Ele tem que ficar no verde, né? Até 3.000, 3.500 ele tem que ficar no verde. E não foi o que aconteceu, ele já estava no vermelho, quer dizer, o catalisador estava parcialmente entupido. Foi feita a substituição e o carro ficou perfeito, como vocês estão vendo agora. E o barulho também, como vocês podem ouvir, a gente está testando aqui, já era para estar fazendo, ele fazia até em piso, não precisa estar muito irregular para fazer, ó. Tá perfeito. Não faz mais aquela barulheira que estava fazendo. E era o que das peças que nós mostramos lá na substituição, tá? Então a gente vai agora voltar para a oficina e a gente vai concluir o vídeo, tá? Até o próximo vídeo.